Ora boas pessoal, aqui que fala é o Green da Central e hoje eu venho aqui trazer um vídeo super incrível. Sim pessoal, vocês leram no título e já eu também fiz essa pergunta e eu não acreditei que isto já está a acontecer. Bom pessoal, houve algumas pessoas que andaram a mexer nos arquivos do jogo e encontraram lá uma coisa super incrível. É, encontraram lá um novo evento. Sim pessoal, já temos aqui um novo evento para depois. É, o evento de aniversário nem acabou, começou mais ou menos há uma semana já e já temos um novo evento pela frente, é verdade. Antes que alguém me pergunte, porque no Reddit, isto aqui está escrito tudo no Reddit, então o pessoal de lá anda a perguntar muito se Doomfist está incluído aí esse ficheiro. E eles disseram que não, Doomfist ainda não está nos ficheiros, mas o Jeff Campbell, como vocês viram no vídeo que eu fiz dos 11 segredos, lá eu falei do Doomfist, vão lá ver no vídeo, não vou dizer sobre o quê, mas vão lá ver, porque o Jeff Campbell deu uma pista muito interessante que pode ser ele o próximo herói e que ele pode estar muito em breve. Muito em breve não, pode estar muito perto, enfim. Neste vídeo agora vou-vos mostrar aqui o que é que o pessoal encontrou e assim. Encontraram basicamente a loot box. Na verdade não é bem a loot box, nós não sabemos se ela vai ser assim, porque basicamente pagaram das texturas da loot box nova, que é a loot box de ouro. É verdade pessoal, a loot box de ouro. Pagaram nas texturas da loot box de ouro, que é a nova, e colocaram ela na loot box atual, que é aquela loot box que vocês ganham cada partida que vocês ganhem. Então eu vou-vos mostrar agora aqui a imagem da loot box ouro. Está aqui, vocês podem ver, ela é basicamente simples, mas dourada. O pessoal lá do Reddit está a dizer que é quase impossível que seja outro evento, tipo, como eu vou dizer, que venha já outro evento, do nada assim, porque, sei lá, acho muito esquisito. Eu não sei, eu acredito que eles podem lançar depois logo um evento, não logo, tipo, esperem uma semana ou duas e depois lançam. Eles só estão a preparar ou a reservar as coisas para depois lançar, porque eles podem trabalhar em outras coisas, como por exemplo, Doomfist. Enfim, o pessoal do Reddit não só encontrou basicamente essas imagens, essa textura e o evento, como encontrar alguns sons do evento. Muita gente anda a dizer, ou pelo menos as pessoas que encontraram isso andam a dizer que isso são sons de Nubania, seja o que for, seja abrir caixas ou de fundo ou assim. Mas eu não acredito que seja exatamente Nubania, porque aqueles sons são muito familiares, são sons tipo dos jogos do verão. Então, eu não sei, pode ser um evento, se calhar a falar dos jogos de verão, não sei. Pode ser, eu não sei. Eu vou passar aqui os sons novos que eles encontraram. E vocês digam-me aí com os vossos comentários o que vocês acham que estes sons são. Eu digo que são dos jogos do verão, porque eu conheço. Eu joguei os jogos do verão faz bastante tempo já. Então eu sei exatamente como são os sons dos jogos. Então vou postar aqui e vamos lá ver o que vocês dizem. E aqui estão os sons que vocês ouviram. Estes sons são supostamente de quando abrimos as caixas ou assim. São estes sons que vão fazer normalmente nessa caixa dourada. Então, realmente nós não sabemos exatamente o que é essa caixa dourada. Pode ser aquele evento que vocês tanto querem, porque eu vejo até nos comentários dos vídeos que o pessoal lá, tipo, não queixar-se, mas a perguntar onde é que estão os outros itens dos outros eventos ou assim. O Jeff Campbell, na verdade, tinha dito que ele não gostaria assim muito que esses itens voltassem, tipo, em um, tipo, num evento do aniversário. Eles querem deixar as coisas assim especiais e as pessoas sentirem-se, por exemplo, quando um jogador tem uma skin, a pessoa sentir-se tipo especial e ser o único a ter aquela skin. Provavelmente sim, quando vai ter uns Jogos Olímpicos ou seja o que for, o Halloween, Natal, é capaz dos itens voltarem outra vez, mas só no tempo dos de Natal, Halloween e Jogos Olímpicos. Cara, estes eventos podem voltar a ter esses itens. Nós não sabemos porque nunca ninguém foi, tipo, até agora, Jeff Campbell nunca disse nada específico sobre isso. Eu vou deixar agora o vídeo, né, porque eu não tenho mais nada assim para apresentar. Era só mesmo essas imagens assim do suposto novo evento, o sétimo evento. É muito incrível como já está lá um evento pronto. Pronto não, na verdade só encontraram uma loot box e aquela coisa a dizer que podem ter um novo evento. Enfim, nós vimos no alguns vídeos passados, algum tempo
para trás, que estas imagens eram reais, que quem procurou isto foi quem encontrou também o evento de agora. Então, é, podem ser mesmo verdade estas imagens. Enfim, eu vou deixar aqui então o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, e é isto, não é mais a dizer, e tchau.